Caí, Ronildo. Roniusvânio. Siberiano. Vai passear, né, Ronildo? Vamos dar uma voltinha, né, Ronildão? Então, se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações. E segue os lobos no Instagram. Primeiro o meu Instagram, Felipe_Fargnoli. E segue o Instagram dos lobos também. Vamos, Rony. Romildo Siberiano. Toma uma cortina pra pular, não. É cozinha. Olha a meia. Ronildo, olha aqui, Ronildo. Rony. Olha aqui, Rony. Ronidão. Aqui, Ronildo. Rony. Aí, Ronivzão. Olha aqui, Rony. Aí, seu bonitinho. Viu, Ronildão? Como você é lindo, Ronildo. Muito lindão esse Rony. Olha lá, Ronildo. 5 chá, Ronildão. Ronildão, filma o Ronildão, né, Ronildo? Ronildo, sem puxar, Ronildo. O lobo tá meio mordido. Ai, ai. Fica jogando o lobo na minha barriga. Ai, que fofo. Ele se me deu de cor. Ele faz a festa também. Você gosta, quantos né, Rony? Ele tem? 3 anos. Nossa, é verdade. 3 anos. Quase do seu... Ele é maior que você. Ele é maior que eu. Ronildo quer acelerar. Quer acelerar, né, Ronildo? Vamos ver se ele acelera. Corre, Ronildo! Corre, Ronildo! Corre, Ronildo! Acabou, né, Ronildo? Bonitão. Peludão. Pelagem do bicho, que lindo. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vocês viram como é? Eu ainda não consegui filmar bastante a expressão das pessoas, mas é toda hora. É a palavra que eu mais escutei. Eu acho que sei lá quantas palavras dessa eu ouvi, mas uns 150, 147 vezes as pessoas falando lindo, muito lindo, mas muito. Em todo lugar que eu passava eu via. Não, Rony, pra lá, Rony. Onde você vai, Ronildo? Eu escutava de longe, assim, eu tava passando uma loja no fundo, falava um monte de pessoas, nossa, muito lindo! E em tudo que no shopping eles falavam, porque é muito lindo mesmo, né? Deus caprichou mesmo na beleza desse lobinho e nos lobinhos da fatilha Gassel Wolf, né? Deus deu esse dom pra mim, pra fazer esses lobos tão lindos. E é isso, pessoal. Quem tem... essa vontade, né? Eu mesmo já tô bem enferrujado, assim. Eu não gosto muito, às vezes, de ficar vindo pro shopping, que chama muita atenção mesmo, né? Às vezes eu quero ficar na minha, quietinha, me esconder, assim, atrás da barba, mas não tem jeito, o povo conhece. E quem quer isso, né? Quem quer causar isso, um husky vai te ajudar a fazer isso, não tem como. Você vai chamar a atenção por onde você for, porque é muito lindo, ainda mais se for um dos meus, né? Os meus lobinhos são perfeitos mesmo, são esses lobos lindos aqui. E quem quiser, eu tô com uma filhotinha disponível, que é uma das Marias, eu tô postando o vídeo do crescimento delas. E meu contato tá aqui embaixo, você vai clicar ali no primeiro link da descrição, vai direto no meu WhatsApp. E lá você vai... entrar em contato comigo e eu vou te mandar os valores dos lobinhos aqui, o uivo, que é um uivo para as pessoas participar aqui da minha família, né, da minha fatilha, que tem muitas pessoas que tem meus lobinhos e eu considero essas pessoas como minha família mesmo. E quem quiser, é só falar comigo. E quem quiser fazer o curso também das aulas que eu criei específico para o Husky Siberiano, também tá aqui embaixo na descrição desse vídeo. E lá é um curso perfeito, assim, aí vocês vão ter esses lobinhos perfeitos, assim, também, que não adianta só comprar um husky por aí e achar que ele vai ser desse jeito, assim, bonzinho, né? Tem um jeito de ensinar e eu sei como ensinar. E eu criei um curso que é específico, que ensina passo a passo, como você deve criar. Porque não adianta você pagar adestrador, não. O adestrador tem que ser o dono. E eu ensino como o dono tem que se portar, como que ele tem que agir para o lobinho ficar educado, para ele obedecer, para você fazer um passeio desse, né? Porque quem normalmente... As pessoas não vê muito husky porque eles são muito difíceis de ensinar, são muito difíceis de adestrar, porque eles não sabem como. E eu sei como, porque eu crio já há muitos anos, né? Então eu criei um curso que é específico, que ensina passo a passo. Fora o curso, ainda tem a minha assessoria. Você pagando a aula, você ainda tem minha assessoria e eu vou estar disponível para vocês, para esclarecer todas as dúvidas e ajudar na criação do seu lobinho também. Então... Você fazendo o curso, você não vai estar sozinho na criação. E isso é perfeito, né? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte esse vídeo bastante aí, dá várias curtidas. Compartilha com as pessoas. Quem esteve aqui no shopping de Mogi das Cruzes hoje, na quarta-feira, compartilha aí que vocês vão se ver também. Alguns, às vezes eu não filmo as pessoas porque é meio chato colocar aqui, né? Mas... Se for filmar a expressão, pessoal, nossa, é cheio de gente, assim. Tinha que ter uma câmera focada nas expressões das pessoas, porque uma é diferente da outra e todo mundo, nossa, muito lindo, meu Deus, eu fico impressionado, porque é uma beleza, assim, realmente extraordinária. Então é isso, pessoal, até o próximo vídeo. Eu espero vocês aí na série que eu criei agora, que é na série As Três Marias, que eu tô mostrando o crescimento das três lobinhas que nasceu em casa. E também tem Em Construção, que é uma série também que eu criei, que a gente está em construção lá na nossa toquinha lá, então a gente está deixando ela toda arrumadinha para ficar melhor para os lobos, para nós e também para poder receber os novos membros da nossa família, né? As pessoas que compram meus lobinhos vai também nos conhecer, né? E eu tenho muitos planos futuros, né? Para nós e para os lobinhos que as pessoas estão comprando, né? É tipo um hotelzinho que as pessoas podem deixar lá e poder viajar, né? Então isso é sensacional. Então até o próximo vídeo e...